Pra gente começar essa festa, galera, todo mundo comigo fazendo uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! 4, 3, 2, 1! Parabéns, Wagner, você está recebendo uma loucura de amor. Te dando esse presente com muito amor e muito carinho, merece uma salva de palmas. Uma salva de palmas para Daniela! Uma salva de palmas mais que especial para Emily, para Felipe e para Mariana! Hoje eu vou contar com a participação de todos, palmas para a galera! Mas eu queria que eu ficasse mais gentil do casal, vamos juntar mais, juntar mais. Isso, corintiano, vamos um pouquinho mais para trás, meu amigo. Isso! Legal! Wagner, antes de começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisinha. Ó, primeiro, relaxa que mulher adora ver homem chorando. Relaxa. É, não é, mulherada? Segundo, meu amigo, geralmente quando eu chego com um carro de loucura de amor, a primeira coisa que muita gente pensa quando eu paro o carro é assim: meu Deus, que mico. Que vergonha. Se eu recebo um negócio desse, eu mato. Mas uma coisa, Wagner, você pode ter certeza absoluta: não é a loucura de amor que é mico. Quem pode transformar esse momento em um momento constrangedor é a forma como as pessoas da loucura de amor vão entregar esse presente pra você. Por que que eu digo isso, Wagner? Um carro decorado, soltando fogos, entregando presente, meu amigo, qualquer Zé Ruela faz isso. Mas a missão que o seu amor me deu foi tentar transformar todo esse sentimento que ela tem por você em algo visual. E se você me permite, eu vou até quebrar o protocolo dessa homenagem e vou dar um depoimento pessoal. Hoje não é seu aniversário, hoje não é dia dos namorados, hoje não é dia dos pais, hoje não é nenhuma data especial. Ainda. Mas é um dia em que o seu amor resolveu gritar para você e para quem possa ouvir o quanto você realmente é importante e especial na vida dela. E uma coisa, meu amigo, você pode ter certeza absoluta: na vida só existem dois tipos de homens, só dois. Aquele que desperta tanto amor em uma mulher que tem o privilégio de receber esse tipo de homenagem, e aquele que desperta tanta raiva que merece um par de chifres. Então, meu amigo, parabéns por fazer parte do primeiro plano e principalmente por despertar tanto amor em uma mulher a ponto de receber esse tipo de homenagem. Pode ter certeza absoluta, só realmente um homem diferenciado tem o privilégio de receber esse tipo de homenagem. Pode bater palma que ele merece mesmo, galera. E eu vou começar essa homenagem para você com uma mensagem que mostra exatamente tudo o que o seu amor deseja pra você. Agora não, hein? Poxa, os dias, as horas, os minutos e os segundos da minha vida que eu vou estar ao seu lado. É inexplicável, é incomparável, chega a ser tudo de melhor em minha vida. São os momentos que eu fico a te observar, os momentos que eu posso te abraçar, te beijar, te encher de carinhos. São os momentos que posso admirar o desenho do teu rosto, da tua boca, o brilho dos olhos, ouvindo a tua voz maravilhosa dizendo palavras doces ao meu ouvido. Eu gostaria de passar 24 horas do meu dia ao seu lado e poder desfrutar intensamente do seu amor a cada minuto. Essa é uma das formas que encontrei de dizer mais uma vez o quanto te admiro e te amo, meu amor. Obrigada por encantar os meus dias com o seu existir. Te amo muito. Uma salva de palmas para nossa homenageada, galera. A dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, foi tão especial, que eu tenho uma cartinha da Daniela para você. Segura! Segura! Amor,
Nicolás. Eu imagino que você deve estar morrendo de vergonha. E que muita gente deve estar pensando: essa Dani é louca. E eu? Eu realmente sou. Mas eu sou louca por você. E eu tô fazendo essa homenagem pra você, não é pra você se sentir o homem mais envergonhado desse mundo. Eu tô fazendo essa loucura de amor pra você realmente se sentir o homem mais amado desse mundo. Porque é esse o sentimento que eu tenho por você: amor, carinho, respeito e admiração. Eu sei que eu não sou perfeita, eu sei que você não é perfeito, mas o que eu sei é que o que eu sinto por você é forte, é sólido, é intenso e é perfeito. Amor, você não faz ideia da importância que tem em minha vida. Essa homenagem, ela é principalmente para te agradecer. Te agradecer por fazer parte da minha vida e da minha história. E acredite, farei o possível e o impossível para te fazer feliz. Porque você é e sempre será o grande amor da minha vida. E amor, se prepara, porque hoje um bicho vai pegar. Eu queria chamar aqui a minha amiga Daniela. Chega mais, né? Fica. Uma salva de palmas, galera. Vem cá, Dani. Não, pode vir isso aí. Vem cá. Não tava combinado, né? Então... às vezes as pessoas ficam assim: caramba, que vergonha na hora de receber homenagem. Mas eu acho, meu amigo, que você tem um dos maiores patrimônios que um ser humano pode ter: o verdadeiro amor de uma mulher, o amor dos seus filhos e o carinho e a amizade dessas pessoas que estão aqui. Porque elas estão aqui não é por aquilo que você tem, mas principalmente por aquilo que você é, pela pessoa que você é. Então, eu queria compartilhar esse momento, queria que vocês compartilhassem esse momento. Então, eu queria que vocês ficassem mais pertinho do Wagner. Wagner, falaram que você tem um coração no peito, seu chamado apelido é Pelúcio, é verdade isso, velho? É isso mesmo? Então, vamos pro Pelúcio! Só a amiguinha tá de costas pra mim aqui, senão eu vou filmar só o cabelo dela aqui, amiga. Não estava combinado, né? Eu queria chamar, queria que vocês ficassem aí onde vocês estão. Wagner, chega mais. Olha pro Wagner. Fica aqui do ladinho, um de frente pro outro. Tô me sentindo o Padre Marcelo aqui. Eu acho que a gente tem que fazer algo tradicional, vocês concordam comigo? Então, minha amiga, se você quiser se ajoelhar, fique à vontade. Não, peraí.
galera. Vem pra lá do ladinho. Vai lá, fica aqui com vocês dois. Aqui tá legal. Pode ficar aí mesmo, galera. Fica de frente aqui de ladinho. E vamos trocar dança. Galera, para encerrar a primeira parte dessa homenagem,